Clássico Potiba começou com as equipes arriscando de longe. Baraúnas com Paraíba e KT. E o Potiguar com Magno. Pedrosa deixou o campo mais cedo, entrando Álvaro. O zagueiro se contundiu sozinho. Rogério também arriscou de fora da área. Na bola parada, o Potiguar voltou a ameaçar no desvio de Reginaldo Júnior, obrigando o goleiro Érico a mandar para escanteio. Na grande área, o Potiguar pediu pênalti de Álvaro em Vavá, mas o árbitro Caio Max deu sequência no lance. Reginaldo Júnior pegou a sobra, mas arrematou alto. As emoções do derby estavam reservadas para o segundo tempo, e aconteceu de tudo. Primeiro, o gol do Baraúnas. Na assistência de Paraíba para KT, a intervenção de Samuel resultou no pênalti. Na cobrança, Glaubinho, com categoria, colocou o Baraúnas em vantagem. Aos 12, o jogo foi paralisado por uma queda de energia parcial. Aos 30, mesmo com a capacidade de iluminação reduzida, o juiz Caio Max decide retomar a partida. Da Silva arriscou para a defesa fácil de Ramon. Depois, Da Silva fez uma jogada de efeito e o travessão salvou o Potiguar. Na bola parada, Paulo Paraíba quase empata. Só que o empate veio na sequência. Na jogada de Michael, a bola passa por Vavá, menos Railan, que empurra para as redes. Da Silva bateu forte e colocado. Ramon fez ótima defesa. A essa altura, a energia havia sido normalizada. Lindoval já estava em campo. E foi ele mesmo, Lindoval, que promoveu esse salseiro na defesa do Baraúnas. E cruzou para Vavá completar para o gol. Vavá exagera na comemoração, provocando o torcedor do Baraúnas, o suficiente para o início de uma confusão generalizada. Atletas trocam socos e pontapés. Muitos entram na briga. A polícia precisou agir com firmeza. Após os ânimos acalmados, o árbitro Caio Max iniciou a distribuição de cartões, 4 para cada lado. No Baraúnas, Renatinho, Vaninho, Álvaro e Kaká. Do Potiguar, Rogério, Michael, Everaldo e Vavá foram expulsos. Com 7 atletas de cada lado, o jogo virou pelada e Érico passou a ser goleiro linha, como no futsal. Mas nada a registrar, salvo essa entrada maldosa de Érico Lindoval, que o árbitro deu só amarelo. Num Potiba onde teve de tudo, o Potiguar saiu vencedor, mantendo as possibilidades de brigar pelo segundo turno contra o América.